Allons enfants de la patrie, jour de gloire est arrivé. Contre nous de la tyrannie, l'étendard sanglant est levé. L'étendard sanglant est levé. Entendez-vous dans les campagnes mugir ces féroces soldats? A Revolução Francesa aconteceu entre 1789 e 1799 e foi um período de intensa agitação política e social na França que levou ao colapso da monarquia absolutista no país. A sociedade francesa passou por uma transformação profunda quando grupos políticos, populares, operários e camponeses em massa derrubaram por meio de uma revolução os privilégios feudais e aristocráticos. Foi nesse período que viveu Gracchus Babeuf, um jornalista que participou ativamente da Revolução Francesa. Nasceu em família pobre e seu pai era comprometido com as causas do povo. Cresceu lendo e escrevendo muito e, constatando as condições de vida muito duras da maioria da população, desenvolveu teorias em favor da igualdade, da coletivização das terras e da abolição dos direitos feudais. Desempenhou o papel de construir ideias para sustentar a revolução e escrever jornais para as ideias chegarem no povo. Cansados da indiferença dos mais ricos, vivendo período de forte crise econômica, fome e miséria, e inspirado pelas ideias iluministas que vieram para questionar se a desigualdade era mesmo vontade divina, o povo francês derrubou o rei, os nobres, as leis feudais. E em seu lugar, o lema Liberdade, Igualdade e Fraternidade foram escritos na história do país e do mundo. Babeuf assumiu então, em sua luta, o nome Gracchus, em homenagem à família da Roma Antiga Graco, e se tornou símbolo da luta pelas mudanças sociais, uma vez que dois de seus membros, Caio e Tibério Graco, foram mortos pelo Senado Romano ao defenderem a reforma agrária e combaterem os privilégios da nobreza. Babeuf foi perseguido, preso diversas vezes pelas ideias e atuação, tomou partido pelos jacobinos contra os girondinos. Os jacobinos era o nome que se dava no processo revolucionário da França ao grupo mais radical, que propunha mudanças estruturais e ocupavam o lado esquerdo da Assembleia Nacional Constituinte. E os girondinos, considerados mais moderados e conservadores, ocupavam o lado direito. Daí vem os termos direita e esquerda que usamos até hoje. Gracchus Babeuf foi uma liderança da conspiração dos iguais. O momento mais avançado da Revolução Francesa, quando o povo já havia derrubado o absolutismo, instituído a chamada Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão, derrubado a Bastilha, escrito uma nova Constituição, mas no passar dos anos seguintes, reformistas girondinos atuavam para tirar conquistas importantes do processo revolucionário e dar poder para a burguesia. O objetivo de Gracchus e da conspiração dos iguais era continuar a revolução e garantir a coletivização das terras para conseguir a igualdade e o bem comum. Gracchus Babeuf foi traído, preso e executado por seu papel na conspiração dos iguais. Em seu discurso de defesa, antes de ser guilhotinado, disse: "Quando o governo viola os direitos do povo, a insurreição é, para o povo e para cada porção do povo, o mais sagrado dos direitos e o mais indispensável dos deveres." Babeuf é frequentemente considerado o primeiro militante comunista e precursor dos levantes revolucionários do proletariado. Lembrar de nomes como Gracchus Babeuf e da Revolução Francesa, de heróis que viveram e lutaram em defesa da justiça dos povos e contra a desigualdade, é lembrar que a luta dos guerreiros e guerreiras do MTST não é de hoje e não termina amanhã. É luta histórica da classe trabalhadora contra a classe privilegiada, que oprime e faz sofrer o povo para se beneficiar. Quem sabe mais, luta melhor. MTST, a luta é pra valer. Awesome!